cabelo já finalizado. Olha só como meu cabelo ficou. Tá de um brilho incrível. Vou chegar mais próximo da câmera pra vocês verem. Tá muito lindo. Ele não está totalmente finalizado. É totalmente seco, gente. Então, assim, essa hidratação de maisena, ela é muito boa. Eu sempre faço ela. É uma das receitas que eu mais faço na minha vida, a hidratação de maisena. Aqui no canal tem outra receita bem antiga que eu fiz. E eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, pra se você quiser ver. É, ignora a zoada do meu filho que tá ali brincando. E daqui a pouco ele tava aqui em cima do sofá, tentando gravar ele aqui no sofá. Então, gente, essa hidratação, né? Meu cabelo ficou assim. Ela é muito boa, é maravilhosa. Então é isso, gente. Essa foi a hidratação de hoje. Se vocês gostaram do vídeo, clique em gostei pra mim, tá? Não esquece de se inscrever aqui no canal, ativar o sininho pra toda vez que eu postar um vídeo pra vocês, vocês receberem, tá bom? Então é isso. Beijos e até o próximo vídeo.